galera. Sport Sul vai conversar hoje com um cara que tem sido destaque de Santa Maria no Campeonato Brasileiro. Ele não joga, mas está em campo na Série A, Série B, Série C e também na Série D. Papo hoje é com o Anderson Daronco, santamariense de 31 anos, que é um dos responsáveis pelo apito no futebol brasileiro. Anderson, obrigado por aceitar o nosso convite para bater esse papo aqui com o Sport Sul. Eu que agradeço a oportunidade, é um prazer estar conversando com o Sport Sul, sempre tendo oportunidade de divulgar também o nosso trabalho em relação à arbitragem. Eu fico com muita satisfação em poder fazer essa troca de paz com vocês. Beleza, Anderson. 31 anos, cara, formado em Educação Física aqui em Santa Maria pela UFSM. Já há 10 anos, né, um profissional. Na verdade, eu não tinha o desejo de ser árbitro de futebol. Eu fiz o curso no ano de 1999, quando estava na Faculdade de Educação Física e, com sinceridade, eu realizei o curso de arbitragem somente pela carga horária, que era uma carga horária bem expressiva, e na época nós tínhamos uma determinada carga horária a cumprir em atividades complementares de graduação, que eram as ACGs, né, na época. E como a carga horária do curso ela era bem elevada, eu e mais alguns colegas acabamos realizando o curso de arbitragem. Só que depois, na época já também, estudante, passava um pouquinho de necessidade também, gostava de fazer bastante festa, aí a gente acabou tomando gosto pela arbitragem, né? Porque mal ou bem, era um dinheirinho extra que entrava todo fim de semana, né? Isso já bancava nossas festas no DCE, então a arbitragem começou com muita... Com uma espécie de brincadeira, assim, entre aspas, né? Só que acabei tomando gosto pela coisa. Algumas pessoas começaram a acreditar no meu potencial enquanto árbitro. E a situação começou a ficar séria e estamos aí até hoje. Beleza, começou então. Sem toda aquela pretensão, foi acontecendo naturalmente, né? É verdade, não tinha interesse nenhum. Em um dia pitar no Maracanã, no Morumbi, era bem momentâneo mesmo, né? Durante o curso de Educação Física, porque era uma renda extra que entrava em todos os fins de semana. Mas aí comecei a vencer etapas na carreira de árbitro, né? No início apitava somente jogos de categoria de base, comecei como árbitro assistente também, fiquei muito tempo fazendo a função de bandeirinha. Aí depois comecei a pegar o apito propriamente dito e tive êxito nessa função. Desde 2008, o Anderson apita jogos da Série B do Campeonato Brasileiro, na divisão principal, cara, Série A. Árbitro do quadro da Federação Gaúcha e também do quadro nacional da CBF. Não tem como, né? Depois de entrar na carreira, o objetivo é chegar a ter o escudo FIFA, né, cara? Qual é o processo? O que precisa o Anderson para chegar a apitar uma Libertadores da América? Pensar em, de repente, por que não? Ainda jovem, né, para arbitragem, tem um bom tempo ainda. Uma Copa do Mundo. Ah, com certeza. Inicialmente, o meu primeiro objetivo era me tornar um árbitro da CBF, quando eu estava apenas no quadro da Federação Gaúcha de Futebol, porque é a federação quem faz essa indicação para o quadro nacional para a CBF. Então, essa primeira etapa, esse primeiro degrau, foi vencido, né, no ano de 2008. A minha estreia foi no jogo entre Ponte Preta e Paraná, na segunda divisão do Campeonato Brasileiro. Após estando no quadro da CBF, com certeza o objetivo maior de todo árbitro é chegar ao posto de árbitro FIFA. Quem faz essa indicação também é a CBF. E é necessário um pouco mais de tempo. São vários fatores que podem determinar essa indicação. É claro que a qualidade dentro de campo ela é o fator principal, mas hoje em dia também tem muitas questões regionais que podem acabar facilitando ou dificultando um pouco essa indicação. A gente sabe que no Rio Grande do Sul também existem bastante árbitros qualificados, né, para essa função, mas eu acredito estar no caminho correto. Antes de virar árbitro FIFA, eu teria que ser indicado a virar aspirante FIFA. Eu já realizei um treinamento este ano na Granja Comari,
com os árbitros chamados promissores. Uma semana foram os árbitros FIFA e os aspirantes, e na outra semana os árbitros promissores, que teoricamente seriam os árbitros candidatos a serem aspirantes. Então eu realizei os testes teóricos, físicos, tudo nos padrões FIFA, né? Então agora procurar dar seguimento, talvez no ano que vem já tenha, quem sabe, algumas novidades nesse sentido. E um número bastante, tem que ter bastante jogos também, acabar passando ileso, né, entre aspas, pelos jogos, para que a gente possa ter uma confiança maior da Comissão Nacional e da própria crítica especializada, e também uma credibilidade junto aos clubes. E isso aí vai, cada vez vai nos dando uma bagagem maior para que a gente venha também obter essa indicação para virar aspirante FIFA. Passo a passo tá indo, dá para dizer que tá seguindo o caminho, né, Anderson? Bacana, cara. Esse ano, pela Série B, que eu pude fazer uma pesquisa ali, foram 10 jogos, Série A, 6 partidas, e ainda Série C e D, com uma participação, e ainda Copa do Brasil. Sem dúvida, né, cara, o ano de 2012, pra ti importante, né, Anderson? Mas assim, cara, como é que é essa relação? Vamos falar agora direto da função de árbitro, que é tão polêmica, é tão criticada, né, cara? Como é que é a relação, primeiro, com a Comissão Nacional de Arbitragem? Eu vou explicar nas duas esferas em que eu atuo, tanto na Federação Gaúcha de Futebol quanto na CBF. Na Federação Gaúcha de Futebol, nós, pro Campeonato Gaúcho, nós realizamos uma pré-temporada em janeiro, uma semana antes do campeonato começar, onde a gente realiza alguns treinamentos práticos dentro do campo. Isso é extremamente essencial para que o árbitro venha ter êxito na sua função. E também venho salientar que isso é muito pouco, que esse treinamento ele deveria ser constante. Assim como os jogadores fazem uma pré-temporada, o árbitro também, né? Não, e os jogadores treinam a semana inteira e a gente acaba não tendo oportunidade de fazer isso. A gente teria que ter esse treinamento semanalmente. E então, no Campeonato Gaúcho também realizamos reuniões de 15 em 15 dias, onde são debatidos os jogos em que aconteceram problemas, né? E a cobrança, ela existe, com certeza. Essa reunião na Federação Gaúcha de Futebol estão somente os árbitros e a comissão. Então, se o bicho tiver que pegar, ele pega. É ali mesmo. Dentro, ali. Não interessa quem é o envolvido, pode ser desde o árbitro número 1 do estado ou aquele que está fazendo a sua estreia. Na CBF, devido ao calendário ser muito extenso, a competição começar, se não me engano, abril ou maio e durar até dezembro, é realizado um treinamento antes do Campeonato Brasileiro. Durante esse período também teve esse treinamento que eu já mencionei para vocês, na Granja Comari, mas infelizmente daí já não são todos os árbitros que podem participar. E o contato com a comissão de arbitragem da CBF, ela se dá sempre que você é escalado. Então tu pegou um jogo de Série A, tu liga pro presidente da comissão, ou ele mesmo te liga, e vocês conversam sobre o jogo, sobre algumas situações que podem vir a acontecer na partida, para que não peguem você desprevenido, sobre o que, que esse jogo representa. Então a gente tem que estudar bem a partida antes de vir atuar no campo. E se acontecerem problemas no jogo, propriamente se alguém da comissão assistir, eles já te ligam depois do jogo mesmo para perguntar o que, que aconteceu, o que, que tu interpretou no lance. E também existe uma ouvidoria de arbitragem. Se um clube se sentir prejudicado, ele pode ingressar com um pedido nessa ouvidoria, mandando o DVD do jogo, para que a ouvidoria faça a análise e emita um parecer. Eu mesmo já tive uma análise de uma partida minha que foi remetida à ouvidoria. A ouvidoria já deu esse parecer favorável a mim, até no caso. Mas quando ela é contra o árbitro, com certeza aí o árbitro vai ter que passar por um período de reciclagem, ou o assistente também, por um período de treinamento extra, para que possa depois voltar a exercer as suas funções. Até porque, né, Anderson, mesmo o presidente da Comissão Nacional, nesse ano, depois, nos últimos anos, vamos dizer assim, a arbitragem do Brasil, desde aquele fato em 2005,
aquela história, aquela polêmica dos jogos comprados. Ali, vamos dizer, claro que o árbitro sempre foi criticado e cobrado, mas depois daquele 2005, uma atenção maior pela CBF foi dada a essa questão da arbitragem. E mesmo quando o próprio presidente, que é o cargo máximo da arbitragem no Brasil, não vem bem, ele pode cair, como foi o caso esse ano, né? O presidente da CBF, José Maria Marim, destituiu o Sérgio Correia e nomeou o Aristeu Leonardo Tavares, novo nome, né, da presidência da Comissão Nacional. O que que muda em relação no meio de um campeonato, troca todo o comando, muita coisa em relação a esse processo, a esses procedimentos? Como é que funciona isso aí para o árbitro que está no meio da competição? Fica um pouco estranho, né? A gente vinha realizando um trabalho, mas também as pessoas que assumiram já faziam parte indiretamente da comissão anterior. O Aristeu, que é o nosso novo presidente, ele era instrutor da CBF. Não é ninguém que caiu de paraquedas, não, né? Com certeza não. O Aristeu, ele foi para a Copa do Mundo junto com o Carlos Simo, se eu não me engano, na Copa de 2006. Então, ele já era instrutor, ele teve também atividades aqui no nosso estado. Ele não caiu de paraquedas no nosso meio, com certeza. E é uma pessoa que gosta bastante de respeito na categoria. E a gente sabe que esse ano também ele está sendo um pouco atípico no que diz respeito à cobertura da imprensa, no que diz respeito aos erros de arbitragem. Eu sei que alguns aconteceram, não podemos querer esconder isso daí ou botar a sujeira para baixo do tapete. Realmente alguns equívocos aconteceram no campeonato, mas também a cobertura dada pela imprensa especializada, ela cada vez cresce em relação à arbitragem. Então, a pressão sobre a CBF, sobre a comissão de arbitragem, ela é muito grande. Então, trocou-se o presidente da própria CBF, né? E esse ano também aconteceram algumas mudanças na equipe de arbitragem com a entrada dos árbitros adicionais. Aí algumas pessoas acabaram entendendo que isso aí seria a salvação da lavoura, né? Que os erros da arbitragem fossem ser minimizados, no mínimo. Que eles sumiriam, né? Mas isso não é... Exato, não é um processo que vai ser assim da noite para o dia. Então a pressão sobre a comissão de arbitragem acabou se tornando muito grande e o presidente da CBF acabou achando melhor fazer essa troca. Mas os dois, o ex-presidente quanto o atual, realizam um excelente trabalho e a gente pode ter certeza que isso com certeza no futuro vai render bastante qualidades nos gramados do Brasil. O que eles têm que mudar também, na minha opinião, um pouquinho é o processo de formação do árbitro. E não só apenas realizar a formação e jogar para dentro do campo de jogo. Ele tem que ter uma formação continuada, como falávamos anteriormente, ele tem que ter um treinamento durante toda a semana. Isso aí também envolve um processo de profissionalização da categoria, que é o que a gente tanto deseja, mas a gente sabe que esse processo ele é muito complicado. Então há muita coisa ainda a ser discutida para que venha realmente a melhorar o nível da arbitragem no Brasil, que eu já considero ser de alta qualidade. O Anderson só nesse Campeonato Brasileiro apitou jogos do Flamengo, aquele jogo espetacular do Atlético Mineiro, que brigava até então pelo título 3-2 com o Botafogo, estádio lotado, jogo do Corinthians, partidas de extrema dificuldade, tem que estar focado e atento, né? Porque a pressão depois por um erro é absurda, é a repercussão que pode ter colocado na geladeira por todo o campeonato, né? O árbitro tem que entrar em campo ciente disso. Vamos falar específico daquele lance, cara. Corinthians e Atlético Goianiense. 1-1 foi o placar final, em São Paulo a partida, cruzamento da direita, e o Jorge Henrique sobe, faz o gol de cabeça, e o Anderson Daronco vai lá e anula um gol do Corinthians convicto. Como é que é anular um gol? Claro que ele teve convicção, mas vou entrar em outra questão também, né? O árbitro, ele tem fração de segundos para decidir, né, cara? Ele não tem o recurso da televisão, às vezes está encoberto. Então, tem que tomar a decisão na hora ali. Vai para a internet no outro dia, tem site,
mandando gravar o nome do Anderson Daronco, perseguir. Claro que isso aí não entra em campo para quem passa por tantos processos para chegar a apitar uma partida da CBF, né? Mas, em especial, né? O cara tem que ter, muitas vezes, ali, firme, mostrar a personalidade, né? Para anular um lance desses, né, cara? Ah, com certeza. A gente toma as nossas decisões no campo de jogo, baseadas naquilo que a gente vê e, às vezes, até naquilo que a gente acha que viu. Aí, mas também, assim, ó, a questão de ser Corinthians, Flamengo ou Atlético Goianiense, isso acaba, pelo menos para mim, e acredito que para todos os meus colegas, ela não acaba pesando. A gente sabe que existe esse imaginário popular em torno das ações que envolvem as grandes equipes, principalmente as equipes de maior torcida do Brasil, que seria o caso de Flamengo e Corinthians. Mas eu, quando estou atuando num jogo assim, nesse jogo propriamente dito, era uma equipe de branco contra uma equipe de vermelho e preto. A gente não mentaliza, ah, é o jogo do Corinthians contra o Atlético Goianiense que estava na zona de rebaixamento. Então é equipe A contra equipe B. E se a gente tem que tomar a decisão contra uma equipe favorecendo, independentemente do local também em que ela ocorra, nós temos que fazer essa medida. As regras estão ali, são as mesmas para as duas equipes. Então o árbitro que atua com seriedade, ele não pode levar em consideração esses aspectos. E é isso que faz a gente crescer na carreira e obter credibilidade junto aos clubes, porque eles sabem que hoje tu está anulando um lance deles contra uma determinada equipe, mas daqui um pouco, lá na semana seguinte, ou no próximo jogo deles, eles sabem que tu atua com correção e que também tu vai agir da mesma maneira em relação a eles. Não em relação a esse lance, mas eu acho que o árbitro tem que ter na cabeça, né, cara? Assim como o jogador erra um pênalti, o árbitro, como ser humano, vai errar. Mas tem que ficar claro que não é porque é camisa, é um erro porque hoje acontece a favor, amanhã pode acontecer contra. E dentro do esporte, entre todos, tem que ficar claro que o erro é inerente ao ser humano, né? Não, na verdade, não existe o contato de árbitro, dirigente de equipes. Isso é expressamente proibido pela CBF, tanto antes do jogo, durante e depois. É expressamente proibida a presença de diretores no vestiário da arbitragem. O que existe, às vezes, uma tentativa de intimidação são dos próprios jogadores. Se eles pegam um árbitro que é até certo ponto desconhecido no cenário nacional durante a própria partida, eles acabam tenteando, né, entre aspas, o árbitro para tentar gerar um tipo de pressão para que ele venha a tomar decisões a favor da sua equipe. Mas isso são coisas que a gente tem a capacidade suficiente para saber lidar com isso daí. A gente sabe que muitas vezes essas instruções também vêm de vestiários, próprios treinadores ou diretores dizem, ó, chega junto do cara para ele ver se ele vai tremer, ver se ele vai sentir onde ele está apitando, o time que ele está. Então a gente sabe que esse tipo de situação existe. Mas em relação ao jogo em si ou questão de algum erro, eu posso afirmar também que o erro a gente acaba cometendo em todos os jogos. Infelizmente, alguns erros eles acabam se tornando mais visíveis quando eles acabam mudando o resultado de uma partida, ou um pênalti mal assinalado ou deixado de marcar, um impedimento marcado equivocadamente. Mas também existem pequenos erros no jogo, uma falta que tu deixa de marcar aqui, uma que tu marca ali que não foi, daqui um pouco uma inversão de lateral. É muito difícil a gente conseguir passar 100% as nossas tomadas de decisões na partida, passar com 100% de acerto. É muito difícil realmente. Infelizmente, pela nossa natureza humana, algumas vezes esses erros eles vão acabar se sobrepondo em relação ao resultado do jogo. Isso a gente fica chateado, mas também sabe que é natural, infelizmente acontece, assim como acontece também do atacante perder um pênalti, do atacante do inacreditável Futebol Clube perder um gol sem goleiro. Isso é assim, só que a cobrança em cima de nós, árbitros, ela é com certeza bem maior do que em cima do jogador de futebol. Entre vocês, Anderson, os árbitros, existe uma conversa antes de uma determinada partida? Ó, a primeira vez que eu vou apitar um jogo do Flamengo, tu busca uma informação dos atletas com outro árbitro carioca? É possível dizer que determinado árbitro em algumas situações entra já predisposto a não complicar,
ou amarelar um jogador na primeira, já com essa sensação de que o jogador realmente já entra em campo marcado? Não, o que eu posso dizer é que, assim como as equipes e os jogadores conhecem as características dos árbitros que vão atuar nos seus jogos, porque eles fazem esse tipo de estudo, ó, esse árbitro ele é mais técnico, esse é mais disciplinador, com esse tu pode conversar, com esse tu não pode, os árbitros também conhecem as características dos jogadores e das equipes. É, nós, para cada jogo que somos escalados, temos que fazer um estudo de sistema tático das equipes, como elas jogam, as características individuais dos jogadores, saber... Tem jogador que gosta de chegar mais junto na marcação, tem jogador que gosta de reclamar mais, tem jogador que é de se atirar quando entra dentro da área. Então essas características nós devemos estudar para que a gente possa montar um plano de trabalho para que a gente venha ter êxito na partida e nenhuma situação nos pegue desprevenido para que a gente possa atuar da melhor maneira possível no jogo. Isso é o máximo que eu posso dizer em relação a esse sentido. Muitas vezes conversamos sim, mas sobre características das equipes, também dos próprios jogadores, mas não entrar pré-determinado a tomar uma ação contra um jogador A ou B em função do seu histórico passado. Porque para nós o que interessa é a conduta dele naquela partida. Ele não pode ser punido pelas suas ações anteriores em outros jogos. Então ele tem que ser realmente... Temos que levar em consideração somente aquele jogo em que estamos atuando. E essa, pelo menos, é o meu ponto de vista e também que acredito que seja de todos os meus companheiros. Em relação a isso aí, Anderson, a gente que acompanha também futebol europeu, de outros locais, o brasileiro, vou colocar aí o latino, o sul-americano, o argentino também, ele é mais caicai, ele já tem no sangue, antes mesmo de virar profissional, já trabalha junto com o fundamento, aquela manha, aquela cena, às vezes o cara nem é tocado e cai como se tivesse recebido uma pancada de fratura exposta, né? O futebol brasileiro, ele é difícil, né? Dá pra dizer que o jogador brasileiro, vão também citar o argentino, colocar nesse bolo aí, o latino, o sul-americano, tanto que a gente vê na Europa, que não é assim, né? Na Europa, eles respeitam mais a arbitragem e não tem muito cai-cai, o jogo corre mais. O campeonato brasileiro, que já é difícil pelo nível técnico dos clubes, também em relação a essa postura do jogador, é mais complicado por isso, né, cara? O jogador brasileiro, ele já tem no sangue tentar levar vantagem. O que importa é eu fazer o gol. Tu disse tudo. É por isso que eu frisei antes e vou tocar de novo nesse assunto. Pra mim, a arbitragem brasileira ela é de alta qualidade, porque... Temos que saber lidar com todo este contexto que envolve o nosso futebol e essa questão cultural do brasileiro. E também fez um gancho para o argentino, mas também mais especificamente no Brasil, de querer levar vantagem em tudo e até em pequenas ações no campo de jogo. A questão do se atirar, de tu ver que tu vai perder a bola. Ah, os caras gritam! Tu trança tuas pernas, tu, enquanto atacante, tu deixa tua perna para bater na perna do zagueiro, aí parecer que ele te calçou e tu caiu dentro da área. Infelizmente, o nosso futebol é assim e eu, com sinceridade, eu não vejo maneiras de ele mudar. As pessoas fazem muitas comparações à nossa arbitragem com a arbitragem europeia, dizendo que os europeus são melhores. Mas os mesmos erros... Os jogadores também são mais honestos. Não, né? E os mesmos erros que a gente verifica aqui, a gente pode verificar lá também. Eles acontecem. Só que falando em cobertura midiática também, lá não se dá muita ênfase pro erro da arbitragem. Se tu assiste uma partida de futebol de campeonatos europeus, diretamente de lá, digamos assim, da fonte, ou tu pega pela RAI ou o canal francês que transmite o jogo do campeonato local, eles não ficam batendo em cima do erro da arbitragem, passando 10 replays no jogo, eles vão pro jogo. E a própria conduta dos jogadores, ela é diferenciada. Eles procuram realmente jogar o jogo e combater essa questão do cai-cai ou do antijogo,
Então isso acaba com certeza facilitando o trabalho do árbitro de futebol. Aqui no Brasil, muitas vezes a gente fica tonto no meio da partida. Tu, além de conduzir o jogo, tu tem que estar lidando com a conduta de 22 jogadores, um querendo se ser sobrepor... mais malandro que o outro. Exatamente, um querendo se sobrepor ao outro nas suas atitudes, querendo levar vantagens em pequenos delitos, né, entre aspas, para que ele venha a ganhar o jogo, custe o que custar, conforme os exemplos que tu mesmo citou. É, nessa semana mesmo, a gente acabou tendo um gol por uma falta de fair play agora na Liga dos Campeões. O Luiz Adriano, ex-Colorado, atacante. Jogador brasileiro também. Até o termo que eu vou utilizar pode ser meio pesado, mas nos faz passar essa vergonha perante o mundo, uma falta total de respeito em relação à equipe adversária, em relação às regras do jogo e ao próprio futebol, de querer ganhar a qualquer custo em virtude de uma brecha que a própria regra do futebol acaba dando nessa situação aí, de pegar uma equipe desprevenida num momento que ele tem que devolver a bola e o jogador vai lá e faz o gol. Então nós temos o árbitro brasileiro, ele também desde a sua seu processo de formação, ele já acaba sendo moldado a saber lidar com essa situação aí do antijogo e da tentativa de burla, né, da regra do jogo. Isso é muito complicado e por isso que muitas vezes também a gente acaba sendo foco também de tanta crítica. O Anderson Daronco apitou a final da Copa Eldorado, a primeira partida, vencida pelo Juventude, 2-1, e que deu pra gente notar, Anderson, não só nessa partida, o teu estilo, que tu citou agora há pouco. A gente vê que os jogadores te respeitam, né, cara? Dificilmente uma partida tua é aquela que foge de controle, que todo mundo te cerca, e aí realmente o juiz está perdido. Quando acontece isso, é realmente muito complicado conter os nervos de todo mundo para não sair distribuindo cartão para tudo que é lado, né? Ah, com certeza. É uma das frases que as comissões de arbitragem utilizam com nós árbitros é a seguinte: tem que ter autoridade sem ser autoritário. Então isso passa também muito da relação que tu estabelece com os jogadores, no trato. É, o respeito que tu exige deles, mas que também tu tenha para com eles, que tu também saiba os respeitar no campo de jogo, que tu saiba entender que certas atitudes deles são normais para aquela disputa do jogo. E em relação ao respeito deles, em relação ao meu estilo de arbitragem, a minha maneira de conduzir a partida, isso com certeza ela não se dá da noite para o dia, ela é um processo que vem de tempos, é um processo de ganho de credibilidade do árbitro junto às equipes, aos treinadores, aos jogadores. Isso também sabe que vem de vestiário, muitas vezes os treinadores nas suas preleções utilizam as expressões: oh, hoje é fulano que vai apitar, não adianta querer falar com ele, hoje deixa o cara apitar que ele vai bem. Tem essas questões, a gente sabe que isso acontece bastante no futebol. Então, acredito estar no rumo certo nesse sentido aí, de ter conquistado já uma credibilidade junto às equipes, o que não significa que daqui no próximo jogo eles vão estar respeitando todas as minhas decisões. Se eles tiverem que fazer bolinho ou virem questionar, vai acontecer, até em virtude de uma decisão equivocada minha. É, nesse jogo que tu frisou, foi os jogadores, eles respeitaram bastante as minhas ações no campo de jogo. É, dei apenas um cartão amarelo, então foi um jogo bastante disputado, mas leal, e não tive problemas no aspecto disciplinar em relação a reclamações. É, para uma final de Copa FGF, em que as duas equipes buscam uma vaga na Série D do Campeonato Brasileiro, porque nenhuma das duas tem essa vaga garantida, então eu me considero muito feliz por ter atuado nesse jogo e com o grau de acerto que a gente teve na partida também. Beleza. Anderson, em relação ao sorteio da CBF, cara, uma das últimas questões que a gente vai colocar aqui. No primeiro momento, compreensível até essa atitude, né? Vão, né? Para não escolher, vão botar num sorteio uma bolinha. Mas hoje, depois de um certo tempo, de certa forma, pode às vezes penalizar um árbitro que vem bem. Por exemplo, tu vem numa sequência boa, e por azar do sorteio, fica 5, 6, 7, 8, sabe-se lá quantas rodadas sem atuar. Talvez não seja tão justa, né? Talvez pudesse ser revista para a próxima temporada. Qual é a tua opinião sobre o sorteio, cara? Eu acho que o sorteio ele tem prós e contras.
No início, ele veio como se fosse acontecer uma mudança radical, como se botassem todos os árbitros num balaio e os jogos assim, o jogo Flamengo. Quem pegar saiu. Quem pegar é o fulano que vai pegar. Tá bom. Não é assim que funciona. Tá? O sorteio, ele é feito por jogos e são dois árbitros, são dois trios para cada jogo. Tá? Então, por exemplo... É 50% de chance, então. Às vezes 100% de chance. Ou nenhuma. Eu vou explicar como é que é. No jogo, por exemplo, Flamengo e Cruzeiro. Pode ter lá o Anderson Daronco na coluna 1. Aí logo abaixo, no jogo entre Corinthians e Atlético Mineiro, pode ter o Anderson Daronco na coluna 2. Então o que que acontece? Quando eles giram o globo lá com as bolinhas, se sai uma bolinha par, eu vou ir no jogo em que eu estava na coluna 2. Então eu vou atuar no jogo Corinthians e Atlético Mineiro. Se saísse uma bolinha ímpar, eu ia na coluna 1. Esse seria um caso em que eu teria 100% de chances de atuar, porque eu estou nas duas colunas, entendeu? Às vezes aconteceu de eu estar numa coluna na Série A e na outra coluna da Série B. Às vezes acontece de tu não estar em sorteio de nenhum jogo, porque daí essa é uma indicação feita pela Comissão Nacional de Arbitragem, e às vezes acontece de tu estar numa coluna só, tanto da Série A quanto da Série D. Então, é claro que tu lida com a sorte, eu... particularmente sou contra o sorteio, acredito que o árbitro deve ser escalado de acordo com o seu momento e de acordo com o grau de dificuldade da partida que ele vai atuar. Muitas vezes a Comissão Nacional quer lançar novos nomes e não tem a oportunidade de fazer isso em função do sorteio, e muitas vezes também existem jogos entre equipes de determinados estados, aí a comissão tem que batalhar para arranjar alguns nomes para colocar no sorteio, né, de alguns árbitros qualificados para que venham atuar nessa partida. E a gente sabe que isso, às vezes, pelo momento do campeonato, já pelo histórico do árbitro, os problemas que ele pode carregar durante o campeonato todo, isso pode vir a dificultar também o trabalho da comissão de arbitragem. Então, por isso, eu sou contra, acredito que eles deviam ter total liberdade para escalar os árbitros que eles bem entendessem para as partidas, mas infelizmente está aí, o sorteio ele é uma lei federal e acredito que não vejo uma solução a curto prazo para que ele venha a ser modificado enquanto não houver uma mobilização não só da nossa categoria, porque a arbitragem, através da sua associação nacional, ela já se posicionou totalmente contra o sorteio, mas ela tem que, essa mobilização ela tem que partir também de clubes, a própria imprensa, de todos os envolvidos nesse processo do futebol, para que exista uma pressão sobre os nossos legisladores para que eles venham mudar essa lei. Enquanto isso, vamos seguir do jeito que está, saber se adaptar a isso aí e procurar também contar com a sorte, né? Profissionalização, Anderson. Todo mundo cobra, os torcedores do Brasil inteiro cobram em geral, né, do árbitro que erra, que prejudica um clube, mas o Anderson que apitou ontem, hoje está aqui, vestido não com a roupa preta, mas já na sua função, trabalhando na prefeitura. Muitos são advogados, empresários, professores de educação física, ou seja, o árbitro, como tu citou, ele não treina todos os dias, ele tem que dividir a sua cabeça e até a parte financeira, né? Tem que aliar com outra profissão, não vive só do apito. Isso tudo ninguém cita, né? Mas o árbitro é um ser humano que vai a campo, tem suas preocupações fora daquele campo de jogo. O que que a comissão fala para vocês? O que que é alimentado uma esperança para os árbitros brasileiros que um dia eles vão viver apenas do apito, vão se dedicar exclusivamente a treinamentos, a estudos, a qualificação, para que seja compatível a atividade do árbitro que está ali apitando jovens jogadores que ganham 50, 100 vezes mais que o trio de arbitragem? Eu particularmente não acredito que esse processo de profissionalização vá acontecer, sou bem descrente em relação a esse assunto. É claro que a categoria acredita que isso seja o ideal, eu também, que, por exemplo, eu apitei ontem, aí hoje eu deveria estar junto da minha comissão analisando as minhas ações no campo de jogo.
o que que eu acertei, o que que eu errei, tendo esse feedback de tudo que envolveu a partida, para que cada vez mais eu possa vir a melhorar as minhas ações dentro do campo de jogo. Então, com certeza, eu deveria me dedicar somente a isso aí. Assim como os jogadores fazem, eles treinam a semana inteira para jogar no domingo, o árbitro ele deveria se preparar a semana inteira para o jogo que ele vai atuar. Entendeu? No próximo fim de semana. Ou pelo menos dividir. Ele apitou no domingo, na segunda e na terça ele vai rever aquele jogo, vai, como eu disse anteriormente, vai ver as suas ações positivas e as negativas, e a partir da quarta-feira, se ele for designado já para o próximo domingo, ele já começa a se preparar mentalmente, fisicamente também, para esse jogo. É totalmente o oposto ao que acontece agora. A gente chega muitas vezes, eu vou atuar no próximo domingo num jogo, aí eu vou chegar na segunda-feira, meio-dia, por aí, já tem que trabalhar, já não vou ter acesso nenhum ao jogo em que eu atuei. Muitas vezes, para realizarmos os treinamentos físicos, tu tem que abrir mão de tantas outras coisas também para se dedicar. Imagina, para assistir um DVD de um jogo ou para ter um contato com um instrutor técnico, tanto da federação quanto da CBF. Então, só que esse assunto me parece, às vezes, ser um tanto quanto proibido pelas pessoas, né? As pessoas, elas sabem que o árbitro enfrenta todas essas dificuldades, mas acabam não levando isso em conta na hora da crítica, na hora de ter que dar aquela martelada em função de um erro. Quando tua porventura acaba cometendo um equívoco no campo de jogo, a crítica vem como se tu fizesse somente aquilo ali, como se tu fosse, tivesse uma remuneração tão parelha quanto a dos jogadores do futebol, e essa realidade ela é muito, chega a ser vergonhosa para o nosso lado. Se tu comparar a folha salarial de uma equipe de futebol com as taxas de arbitragem, infelizmente, como eu disse, é um processo que eu, a curto prazo de tempo, sou bem descrente, eu acredito que não vai acontecer, porque não tem ninguém, quem faz as leis, né, no nosso país, não vejo nenhuma pessoa interessada em mudar isso aí de fato. Ninguém vai querer pagar essa conta. Não sei se mudaria muito em relação ao aspecto financeiro, em relação ao regime atual que a gente recebe por jogo. Mas não chegou ainda ninguém com peito suficiente para dizer: não, agora a gente vai mudar, nós vamos procurar dar o suporte necessário para que eles possam ter, os usuários possam ter uma formação melhor, uma formação continuada, treinamento toda semana, para que realmente a gente possa vir a melhorar o nível da arbitragem no nosso país. Me parece muitas vezes que é melhor do jeito que está, que se acontecerem alguns erros aí, a gente consegue também jogar nas costas da arbitragem, a gente pode mudar o foco em relação à nossa equipe, aos erros que a gente vem tendo internamente. Muda, desvia o foco do atacante que perdeu o gol na cara do goleiro. Vamos jogar essa culpa nas costas do árbitro aí, que pra gente, perante a torcida, fica melhor. É o que parece que muitas vezes acontece. Tomara que eu esteja equivocado. É, que é lamentável. Galera, acompanho teu trabalho, Anderson, e tenho certeza, cara, vou rever esse vídeo daqui a um tempo, quando tu estrear numa Copa do Mundo, cara. Essa é a minha torcida, torcida do Sport Sul. Nos orgulha bastante por ser de Santa Maria. Sucesso, cara. Parabéns. Boa sorte na carreira, que reconheço que é muito difícil apitar futebol no país que é tão cobrado. Obrigado mais uma vez. Obrigado, eu que agradeço a oportunidade e já me coloco à disposição também para outros bate-papos, né? A gente gosta de falar sobre a arbitragem, a nossa função, enfim, e sempre tirar dúvidas em relação a que as pessoas podem vir a ter sobre a arbitragem. A gente sabe que é um tema também que requer muita curiosidade, também é bastante polêmico. Então a gente sabe que isso chama bastante a atenção das pessoas. Então, novamente, eu me coloco à disposição de vocês. Também quero parabenizar vocês pelo trabalho que vocês vêm realizando. É de extrema valia, não só para Santa Maria, mas para todo o estado. E com certeza, quem sabe, num futuro próximo, não tão próximo assim, mas lá adiante, quem sabe, pode pintar uma Copa do Mundo. E aí sim, tu pode ter esse vídeo guardado aí, eu também, como recordação de um momento prazeroso. Pode ter certeza. Valeu, galera.
Até mais.